Bom, Bruno, eu já tinha ele nas minhas redes sociais e eu via muita postagem dele, eu curtia. Sempre tinha algum interesse, de alguma forma, tinha alguma coisa que despertava interesse em mim. E aí eu conheci ele de fato, pessoalmente, numa festa da faculdade. E aí a primeira vez que eu vi ele, eu me apaixonei. E aí a gente combinou de sair. E o nosso primeiro encontro, para mim, foi o momento mais marcante do nosso relacionamento. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. Depois a gente marcou pra sair no dia seguinte, pra ir numa sorveteria, tomar um sorvete e tal. E aí, no dia que a gente saiu pra ir pra sorveteria, eu era estudante, né, não tinha dinheiro. Fui querer pagar o sorvete dela, meu cartão não passou. E aí, ela tava com dinheiro no bolso e acabou pagando o meu sorvete e o dela também. Aí eu falei, cara, essa menina é diferente. Ela tá pagando minha conta aqui. At numbers and figures, pulling the puzzles apart. Questions of science, science and progress. Do not speak as loud as my heart. Foi aí que eu percebi, né, que eu tava me apaixonando pela forma que ele tratava, as conversas, todos os momentos que a gente teve juntos, me fez ter cada vez mais certeza de que ele era o homem da minha vida. Não tenho dúvidas com relação ao Bruno. Para mim, ele é o homem da minha vida, é com ele que eu me vejo formando minha família, tendo filhos e eu não sei, assim, como seria a minha vida sem ele hoje em dia. Eu já pretendia casar com ela. Não tenho dúvida de que ela realmente é a mulher da minha vida. Eu amo muito essa mulher. É muito meiga, muito doce, mas ao mesmo tempo ela é muito estressada. Mas a gente acaba sabendo conviver com os defeitos e a personalidade que cada um tem, né? Alegre, muito radical, às vezes ele quer fazer algumas coisas que até eu não topo, né, porque ele é muito aventureiro e eu sou um pouco mais retraída. Mas ele é muito comunicativo, ele gosta muito de conversar, ele é muito carinhoso também e respeitador, ele é um bom filho. Desde da nossa primeira conversa eu percebi que ele era um bom filho, então não tenho dúvidas que ele vai ser um bom marido, um bom pai. Ela é muito estressada, como eu falei, mas ao mesmo tempo que é muito estressada, é muito carinhosa. Chego em casa, trabalho, sempre tá lá, sempre me dá um abraço, um beijo, sempre quer fazer alguma coisa diferente, dar uma volta, sair uma vez ou outra. Muito carinhosa, atenciosa, não tenho o que reclamar dela, assim, nessa parte. A nossa... Ela meio que... É meio clichê, mas ela é metade da laranja. Como se fosse assim. I was just guessing. Numbers and figures. Pulling the puzzles apart. Depois que eu conheci ele, tudo mudou na minha vida. Até a forma que eu sou hoje ele me ajudou muito a ser o que eu sou hoje e ele me faz ser uma pessoa melhor a cada dia. Ele conversa muito comigo, ele é muito parceiro. Ele escuta tudo o que acontece no meu dia a dia, ele é muito paciente. Então, ele me conquista todos os dias, de todas as formas. E eu não sei viver sem ele. Mulher!
Pode vir que eu vou te fazer a mulher mais feliz do mundo. Eu te amo muito. É isso. Valeu. I'm going back to the stars.